toda vez me perco dentro do seu olhar. Vou lá e navego profundo, porque eu sei que no fundo são poucos segundos quando eu tô com você, onde eu consigo esquecer desse mundo. Então, porque você não vem, penso nisso noite desafio. Quando você não vem, eu me sinto num dia. Twitch BDA192 especial duplas. O bicho vai pegar. Eu quero ver geral no clima. Chuva de POG aí nos comentários. Salve, salve todo mundo aí que tá fazendo a presença aqui no nosso canal, certo? Estamos chegando a 200 mil seguidores. Exatamente, estamos agora. Eita! Batemos 200 mil seguidores, família! Então, mano, vamos pra cima. Certo? Vamos anunciar aqui as duplas de hoje, que só tem mano brabo. Tá joia, velho? Big Mike e Cris. Big Mike e Cris. Tavinho e Nicolas Walter. Olha só, mano. Mikezinho e Jaya. Leozinho e Cante. CH e 90. Oh my god. Yonggi e Hailou. Tá porra. MM e WE, que são os campeões da BDA Digital. E a gente tinha consagrado também o Apollo e o Alves que iriam fechar. Porém, o Alves teve um problema familiar de urgência, ele não vai poder participar. E o Apollo acabou também, mano, desistindo de batalhar. Então nós convidamos uma dupla muito especial, que eu tô com muita saudade, antiga, tá ligado, velho? Né? Dupla história, BDA, tem história. BDA tem história. Histórica, BDA histórica, dois talentos da BDA, raiz, LC e Refel, tá? Espera que os meninos vão voltar com tudo, velho. Tô ansiosaço, velho. E aí, Alvinha? Mano, Bob, você é louco, velho. O coração tá acelerou aqui, velho. Tá muito bom hoje. Cara, vamos que vamos. E a hashtag já tô de hoje? Aqui, e ó, a hashtag de hoje? É BDAduplas, hein? Quero todo mundo no Twitter. Todo mundo no Twitter, velho. Agora. Vai, tipo, lá. Vai lá agora. BDA... Antes da gente começar. Compartilha a live, galera. É muito importante vocês irem nos grupos aí, no Facebook, WhatsApp, mano, Instagram. Divulga, mano. Marca BDA, marca nós aqui que nós compartilha a parada também, velho. E hashtag BDA dupla. BDA dupla. Bora, pegar bora, em alto, bora. Pegar em alto que a gente consegue, velho. Vambora. Calça na mouse é tudo que eu queria. É um yin e um yang, teme o sangue. A paz mais capaz de ser fogo no bang. Nós é bumerangue. Vai e volta, eu sei que vai e volta. Difícil saber quando é que vamos voltar. Porque nossa noite sem era pra acabar. Toda vez me perco dentro do seu olhar. Vou lá e navego profundo, porque eu sei que no fundo...